Olá, gente do canal Artesanato do Sertão. Seja bem-vindo para mais um vídeo. Nós estamos no artesanato da região. Tem potes, cabaças, e cachimbo tem. Colher de madeira. Gente, aqui tem muita coisa de barro. Gente, se der, depois eu deixo o endereço na descrição do vídeo. Então, essa loja em Juazeiro. Depois, se o proprietário permitir, eu deixo o endereço na descrição do vídeo. Se não, fica só com as coisas bonitas mesmo. A imagem não vai ser legal porque já tá noticendo as panelinhas. É muita coisa de barro mesmo, gente. Tá aqui, ó. R$ 50, R$ 70, R$ 80. Olha que lindo. Gente, já deixando seu like. Se inscreve no canal. E compartilhe o vídeo com os amigos. É o canal Artesanato do Sertão, mostrando a cultura da região Sertão, Pernambuco. No caso aqui é Sertão, Sertão da Bahia. Cultura da região Cipó. Tá mais coisa aqui. Tem muita variedade. Pilão. Coisa bonita. Muita coisa de barro. Não dá pra ver o preço que tá aqui mesmo. É isso aí. Vou ficando com mais um vídeo por aqui. Até o próximo vídeo.